Então, dentro da configuração da agenda, você vai ter que vir aqui em cima em configurações e configurações da agenda, tá? Então, o ponto mais importante aqui é o fuso horário. Se vocês observarem, vamos voltar para a agenda aqui. Esse evento que eu criei, ó, então eu coloco 12 horas aqui, mas quando eu vou lá para minha agenda, veja. O evento aqui está marcando 14 horas. Isso é problema de fuso. Essa agenda está num fuso e aquela está em outro. O que acontece? Essa agenda aqui está num fuso que não bate com a outra, né? Então, o fuso dela tem que ser alterado. Então, essa é a principal configuração. Acho que é a única coisa importante aqui. Para a gente que está aqui em Curitiba, o fuso correto é o fuso de São Paulo. Então, esse é o fuso que bate com a nossa marcação, tá? Aqui tem outras configurações que você pode usar. Eu gosto que o dia comece na segunda-feira. Outras coisas que as pessoas podem fazer, mas não pode esquecer de marcar um fuso correto e que o horário de verão seja compatível com a tua região, tá? Então aqui para Curitiba, o fuso é São Paulo. Salvou aqui. Então ele vai alterou já o churrasco do horário, né? Por causa que era um horário diferente. Então vamos vir aqui em mês. Ó, já jogou pro domingo. Vamos jogar aqui. Vamos colocar 12 horas. Salvar. Ó, daí se pergunta se gostaria de enviar a atualização do horário para os convidados. Sim. Agora ele vai atualizar todos os eventos e fica igualzinho o evento que fica na outra agenda, né? Então se a gente entrar na minha agenda agora aqui, eu vou atualizar ela aqui. Então já fica na agenda, tá vendo? Ele vai perguntar de novo se eu quero ir porque fez alteração do horário. Então vou colocar aqui sim, e daí já vai estar tudo correto, tá? Então perceba como ficou igual agora, as agendas ficaram todas iguais por causa dessa questão do fuso. Então não esqueça de deixar sempre o fuso correto da sua região.